Direita! Pode ir! Pra cá! Joga tudo pra cá, pode ir! Vai lá! Depois passa na esquerda lá! Acho até que seu carro pode ser que vai fazer. Aí, vai. Pode ir. Yeah.
quê? Conserta a direção. Caiu não, a gente tinha caído. Não, mas ele não caiu, não, mas só porque isso caiu. Aí agora eu dou uma resinha.